emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Mais um dia, mais uma etapa do campeonato. Vamos aqui procurar fazer o melhor, vamos tentar garantir nossos 10 pontos. E é isso aí, fazer o melhor que a gente conseguir e vamos pra cima. Rapaz, e tem a Sereia e eu também aí. Categoria Marcel Sênio, direto da cidade de Feira de Santana, fundada em 5 de maio de 2018. Tem como presidente Marcos Bittencourt, regente Pedro Ivo, instrutor de linha de frente Márcio Vieto, coreógrafo Everton Moreira, Mó, Welton Tabajara, baliza Carla Brandão, balizador Everton Moreira, dirigentes Rogério, Nádio, Adriane, Wagner, Iago, Vinícius, Neide, Emanuele e Junei. Repertório variado. A banda Marcel recomeçar e a atual vice-campeã da Bahia, no grupo Marcel em Excesso e a única representante da cidade de Feira de Santana. Nosso lema: deixa Deus conduzir. Bamari! Thank you.
Agradecendo a Deus, ao diretor da NTE 19, Ivo Berg, ao deputado Zé Neto, por acreditar. Agradecer aos alunos e colaboradores da Mamari e o Colégio Recomeçar e ao Centro Juvenil de Ciência e Cultura de Feira de Santana. Valeu, Mamari! Se preparando para ser decidido público, aqui nessa noite em Camaçari, no 30º Cifancan. Alô, Henrique da Mata! Assessoria de Comunicação da PMC.